Em meados de 1960, inteiramente envolvido no processo de criação do romance da Pedra do Reino, Ariano Suassuna foi convidado a pensar uma história para ser levada às telas de cinema. E foi assim que escreveu em menos de um mês, de 7 a 30 de março de 1966, O Sedutor do Sertão ou O Grande Golpe da Mulher e da Malvada. Gravando! A Pedra do Reino seria o primeiro volume de uma trilogia, mas Ariano lançou mão de personagens, episódios e cenas já esboçados para se focar na ideia do filme, que nunca chegou a ser lançado. O Sedutor do Sertão foi parar na gaveta dos textos inéditos, sendo agora publicado pela primeira vez mais de meio século depois. O narrador, apesar de ter o poder de sua onisciência, pouco fala sobre o pensamento de seus personagens, trazendo diálogos e ações, o que caberia inteiramente bem num roteiro para cinema. Além disso, já falamos em outros vídeos sobre o formato romance, principalmente o épico e o picaresco. A propósito de tudo isso, é bom lembrar que outros personagens de Suassuna acabam aparecendo nessa obra, principalmente Pedro Diniz Quaderna, uma vez que é ele o meio-irmão do protagonista Malaquias, que vira e mexe lembra de seu contexto familiar e das boas feitas de Quaderna. E falando em outros livros, a ideia inicial da história de O Sedutor do Sertão foi extraída de uma passagem de Os Sertões, de Euclides da Cunha, a quem o romance é dedicado, inclusive. Vale lembrar que essa própria obra foi escrita durante o centenário de Euclides, por quem Suassuna nutria grande admiração. Bom, a República Oligárquica, o período aí que a gente conhece da Primeira República, vai ter algumas revoltas, seja criticando o poder dos coronéis, que tinham um grande poder regional, que influenciava inclusive o poder estadual e federal, quanto também defendendo esses coronéis. Um dos movimentos de contestação a esse coronelismo foi a Guerra de Canudos, ocorrida em 1896, com a liderança de um líder messiânico que é muito importante, Antônio Conselheiro, que se dizia, inclusive, o portador da voz, de uma voz divina, que pretendia levar as pessoas à constituição do Arraial de Canudos, no sertão da Bahia. O que, que é isso? Naquele período, muitas pessoas estavam aos mandos e desmandos dos coronéis da Bahia, e com todo o sistema de apadrinhamento da República Oligárquica, e o Antônio Conselheiro dizia que levaria eles para o Arraial de Canudos, um arraial que seria autossuficiente, onde você não teria luxo para viver, mas você conseguiria sobreviver do seu próprio sustento ali. E, então ele bateu de frente com o coronelismo, que estava vendo perder, né, a perda de poder de pessoas que queriam se ser mais independentes, além da perda também da mão de obra nas suas próprias fazendas, nos seus próprios latifúndios. A República, o poder federal ali naquele período, que era de Prudente de Moraes, o presidente Prudente de Moraes, bateu de frente com os interesses de Antônio Conselheiro, acusou Antônio Conselheiro de ser um líder monarquista e de Canudos ser um líder monarquista. O movimento foi muito grande, porque chegou a ter cerca de 15 mil pessoas vivendo em Canudos e as pessoas ali estavam lutando por sobrevivência. Só após a quarta tentativa, o exército brasileiro, com toda essa motivação, dizendo que era um movimento monarquista, o Brasil tinha acabado de se tornar república recentemente, alguns anos atrás, as pessoas defendiam Canudos com muita força, com muita fé no que acreditavam e na luta por sobrevivência. Só após a quarta tentativa, o exército conseguiu chegar e derrotar Canudos. O total dessa guerra, a gente coloca aí mais ou menos cerca de 25 mil mortos entre os habitantes de Canudos e membros do exército brasileiro também. Uma outra revolta importante que aconteceu, essa já em 1930, já no final da República Oligárquica, vai ser a Revolta da Princesa, ocorrida no sertão da Paraíba, no interior da Paraíba, no município de Princesa, hoje a atual Princesa, município de Princesa Isabel. E ali a gente tem a contradição, o contraste entre a figura de um coronel, José Pereira Lima, contra o presidente do Estado, que na época se chamava presidente do Estado, da Paraíba, que era o João Pessoa. O João Pessoa era ligado aos interesses do Getúlio Vargas, que queria derrubar a República Oligárquica. Então ele defendia uma série de mudanças dentro do próprio Estado da Paraíba, como a não reeleição de senadores. E os senadores eram ligados intimamente ao poder
dos coronéis. Eles defendiam o poder dos coronéis. Isso gerou uma revolta no município de Princesa, uma revolta armada, onde os aliados do coronel José Pereira Lima queriam a intervenção federal. Na época, o presidente do Brasil era o Washington Luiz, para derrubar o João Pessoa, que estava querendo tirar o poder deles. Essa revolta, ela vai ter fim. Foi uma revolta armada, inclusive, do estado da Paraíba, de João Pessoa, contra os coronéis. Ela vai ter fim com o assassinato de João Pessoa. Em Os Sertões, há um episódio em que, sem saber da total proibição da aguardente em Canudos, um grupo de tropeiros do Juazeiro resolve levar barris de cachaça em busca de um grande lucro. Pra piorar, além de proibido, a ideia de beber álcool era considerada um delito sério e grave, o que acarretou em uma completa destruição de toda a glória tentada pelos vendedores. Em O Sedutor do Sertão, há uma cena bem parecida, com a diferença de que é Malaquias, nosso anti-herói, quem consegue evitar o mesmo desfecho trágico. Impossível, inclusive, não se lembrar de João Grilo e da perda do dinheiro do testamento do cachorro, motivada pela promessa feita por Chicó em O Alto da Compadecida, outra obra de Ariano Suassuna. Independente de qual seja o texto do autor paraibano, uma coisa é certa. Através do riso, somos levados a repensar sobre todas as questões sociais brasileiras. Sendo elas antigas ou novas, o riso vira uma espécie de defesa contra o amargor da vida.